Mas a gente achava que era impossível, isto é, dar um festival de nível internacional em Coimbra. O sucesso foi muito grande, a cidade e a região aderiram de uma forma entusiástica e batemos todos os recordes, mesmo os mais otimistas. O festival tem sempre um tema, todos os anos. No primeiro ano o tema foi a noite, no segundo ano o tema foi a água, no terceiro ano o tema foram as paixões. Este ano o tema é a viagem. E as viagens foram pensadas como não só a viagem física, normalmente a gente associa aos descobrimentos, como também as viagens do Transsiberiano, as viagens do Expresso do Oriente, as viagens interiores. E depois foram-se buscar temas em que a viagem é celebrada, o caso de Schubert, que escreveu A Viagem de Inverno, uma coisa triste, melancólica, mas de uma beleza pungente. E as viagens foram o elo de ligação de todo este programa. Este ano vamos ter 35 eventos e realmente vai estar cada vez mais a espalhar-se como uma boa epidemia pela cidade fora. Portanto, o seu centro continua a ser o anfiteatro Colina de Camões, na Quinta das Lágrimas, mas hoje em dia o festival tem lugar em muitos sítios da cidade de Coimbra. Vamos ter o Pré Gardien, que é um tenor de alta qualidade, vai fazer exatamente A Viagem de Inverno, do Schubert. E depois começamos a ter peças como as conferências, onde vai haver pessoas extraordinárias, de uma enorme qualidade, que falam sobre grandes aventuras, como foi a nossa ida até ao Japão. Em 1543, somos nós que descobrimos o Japão. O tema é um tema particularmente inspirador, porque as viagens, enfim, são qualquer coisa que está na alma de qualquer português. Portugal fez-se a viajar, foi-se construindo a viajar pelo mundo todo, e este festival aqui em Coimbra será certamente uma boa maneira de evocar toda essa alma portuguesa. Tem alguma história na nossa cidade de Coimbra e, portanto, aquilo que esperamos todos é que seja mais uma edição, neste caso a quarta, com a qualidade do costume. Isso é muito importante, manter a qualidade. I just want to say that this is such an inspiring place to be. This is one of the most beautiful venues I've ever played. É na segunda quinzena de julho, que é um mês em que Coimbra se enche de visitantes. Já vai, aliás, havendo pessoas que vêm de fora de Coimbra e que reservam alguns dias nesta altura porque sabem que em Coimbra há bons espetáculos. Daí a tal importância de manter as datas. É a segunda quinzena de julho em Coimbra. Temos o Festival das Artes. Mais orquestras sinfónicas, houve um esforço muito grande de nos apoiarem, porque contra o que esperávamos, a Secretaria de Estado do Turismo entendeu que devia apoiar apenas eventos no Algarve, no Porto e em Lisboa, e nessa medida tivemos falta de recursos, e às faltas de recursos só foi possível ultrapassá-la com grandes apoios. Por exemplo, a Caixa Geral de Depósitos, generosamente, já era nossa apoiante e mecenas, traz cá, sem custos para o festival, a Orquestra Metropolitana de Lisboa. Mas temos, portanto, além disso, temos o Arturo Pizarro, que raríssimas vezes toca ao ar livre e que vem fazer um programa deslumbrante. Nem todos os artistas aceitam tocar ao ar livre, é sempre um risco. Mas a partir da altura em que as pessoas sabem que o Pierre Lavoie é quem está a tratar do som, ele é tão conhecido e tão sólido no seu trabalho ao longo de décadas com a Erato e com os festivais de música do sul de França, imediatamente aceitam e com entusiasmo.
Portanto, temos essa parte que é de extrema importância, o facto da acústica estar completamente ultrapassada do ponto de vista daquilo que é a fragilidade da gravação ao ar livre. Da arte de palco temos o Diogo Infante, que vai recitar a Ode Marítima, acompanhado pelo João Gil. Temos muitas exposições com as instituições locais de grande qualidade e, portanto, há a gastronomia, que faz sempre parte também de uma das artes que mais valoriza aqui. Então, é um programa muito diversificado que acontece entre 13 e 29 de julho aqui em Coimbra.